So this is the satsang with Akram Vignan Brazil. And this is the satsang of August 28, 2014. And we are going in further details of the nine columns in Portuguese as well as in English. Jai Sachidanand. So, Eunice. So, while we wait for Eunice to come on in. Is that Evelina? Yes, Jai Sachidanand. Jai Sachidanand. I tell Marcia, I need to talk to her. I haven't talked to her since I'd left Brazil. Jai Sachidana. Okay, so the satsang is about to begin. All right, good. So I would... It's already Ustreaming, so other people in Brazil can see this if they are joined on that link. You don't need to worry about it. They are already there. Whoever comes in, they will be able to see. I will let us sing the three mantra. All right. This is Akram Vignan Brazil Satsang of August 28, 2014. And so we begin. Namo Vitragai. Namo Vitragai. Namo Arihantanam. Namo Arihantanam. Namo Siddhanam. Namo Siddhanam. Namo Ayariyanam. Namo Ayariyanam. Namo Vajrayanam. Namo Vajrayanam. Namo Loe Sabasahunam. Namo Loe Sabasahunam. Eso Pancha Namukaro. Eso Pancha Namukaro. Sava Pava Panashano. Sava Pava Panashano. Mangalanam Cha Savesim. Mangalanam Cha Savesim. Mangalanam Cha Savesim. Mangalanam Cha Savesim. Padmam Havai Mangalam. Padmam Havai Mangalam. Om Namo Bhagavate Vasudevai. Om Namo Bhagavate Vasudevai. Om Namah Shivai. Jai Sachidanand. Jai Sachidanand. Namo Vitragai. Namo Vitragai. Namo Arihantanam. Namo Arihantanam. Namo Siddhanam. Dhanam. Namo Siddhanam.
namo ayuriyanam namo ayuriyanam namo vajrayanam namo vajrayanam namo lohe savasahunam namo ऐसो पंच नमुकारो ऐसो पंच नमुकारो सव पाव पनाशनो सव पाव पनाशनो मंगलानं च सवेसिं पद्मं हवै मंगलम् ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमः शिवाय जय सच्चिदानन् नमो वीत्रागाय नमो वीत्रागाय नमो अरिहन्ताणम् नमो सिद्धानं नमो सिद्धानं नमो आयरियानं नमो आयरियानं नमो वज्रायानं नमो लोये सवसहुणं नमो लोये सवसहुणं ऐसो पंच नमुकारो ऐसो पंच नमुकारो सव पाव पनाशनो मंगलानं च सवेसिं पद्मं हवै मंगलम् ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय जय सच्चिदानन् जय सच्चिदानन् जय सच्चिदानन् So when we say Jai Satchidanand, we are moving into our own internal space of the Amapura. Então, quando vocês dizem Jai Satchidananda, vocês vão para esse espaço interior, interno, onde habita a alma pura. Yeah, in other words, that is the time when you stop becoming a Eunice, you stop becoming a Evelina or a Marluce, at that time you are coming into who you really are, that is, Ish, I am pure soul. So nesse momento, você para, você deixa de ser a Eunice, a Eulina ou a Marluce e você vai para quem você realmente é. Yeah. Você vai para a alma pura. Oh.
Eunice, can you see your own screen? Because you're too little bit too close. Yeah, that's good. That's much better. Yes. Okay, that's good. All right, that's perfect. Okay. So, and with the awareness of who I am, with the awareness, it's like crying like a little baby. Okay, with the awareness of who I am, you see also the see who the other person is. The other person sitting in front of you is not Evelina. She is Evelina by relative viewpoint, but she is really the pure soul, you see. Com a consciência de quem você realmente é, você quando olha para outra pessoa, você não vai, você vai ver a Evelina não ser relativo, você vai ver o ser real, que é a alma pura. And so, with that awareness, we are doing the namaskars to all these enlightened beings of the universe, starting with Namo Arihantanam, see? E aí, com essa consciência, você está fazendo reverência para todos os seres celestiais que existem no universo. Então, que começa com Namo Arihantanam or Namo Vitragaya. This namaskars in the three mantra, in fact, you are whichever enlightened person, whether it is a Jesus or whether it is Muhammad or whether it is Krishna, automatically it reaches all of them. This is how beautiful this three mantra is. Você vai se conectar com Jesus ou com Maomé ou com Buda, porque esse trimantra vai atingir todos esses seres divinos. The advantage, the benefit that you get is that you are at that time when you are doing the trimantra, your ego is zero. There is no ego. There is no sense that I am Eunice or I am Evelina, you see? Então, enquanto você, quando você começa a cantar o trimantra, automaticamente você vai para esse estado de ser puro, de alma pura, e o seu ego não atua em você. Então, você deixa de ser a Eulina ou você é a Eunice. If Mahatma is defined as somebody who has received the Gnanvidhi and is following the five agnas of the Gnani Purush. Então, o Mahatma, ele é definido como aquele que recebeu o Gnanvidhi e segue as cinco agnas do Gnani Purush. Whereas, if a person is not a Mahatma and he recites this three mantra, he will still get the benefit because he is surrendering his ego and doing namaskars. He is doing obeisances. E se a pessoa ainda não é Mahatma, ela também está recebendo esse benefício. E quando ela canta o trimantra, ela está fazendo as reverências para esses seres celestiais. Automaticamente, ela é beneficiada também. Any real connection with another human being, it begins by opening yourself up to him or her. In other words, if you think that you are somebody and you know, then you cannot get anything out of the other person. You have to let go so that you can learn or receive whatever that other person is trying to tell you. In other words, let me just, again, I'll say it again. Yeah. If you want to really connect with any human being that you meet in this world, se você realmente quer se conectar com qualquer ser humano que você você encontra neste mundo, then you have to let go of your sense that I am something. Your ego. Você tem que deixar aquele senso de que você é alguém ou alguma coisa. You have to become lower than the other person, not higher than the other person, but lower than. Você tem que ficar
menor que a outra pessoa, não tem tanto que é maior do que ela. Maior no sentido de humildade e reverência. Yeah, if you believe that you know something and that other person is below you, and what does he know or what does she know, then you really, that attitude of yours will be felt by the other person too. E se você se aproxima de uma pessoa achando que você é superior a ela e mentalmente, inconsciente, escondido, você quer olhar para aquela pessoa como se você fosse superior e ela está abaixo de você, de qualquer forma, a pessoa vai sentir isso, mesmo que não haja palavra. And that is the beginning of the pain to the other person, because nobody likes to have somebody above him. Everybody is dependent by nature. Então, esse é o começo de como você provoca um sentimento de dor na outra pessoa, porque ninguém pode ser ou ninguém quer se sentir abaixo de outra pessoa ou inferior da outra pessoa, porque nós temos o direito de ser iguais, porque nós nascemos com esse direito por natureza. If you have a maid working for you in your home and you are giving her a salary, you have the right. Yes. Se você tem uma empregada que trabalha para você na sua casa e pelo fato de você estar pagando a ela salário, you have the right to extract, you know, to make her do the work that she should do the work for the salary she is receiving. But there is no, just because you are giving the salary does not mean that she is in any way inferior to her, to you. E pelo fato de você estar pagando o salário para ela, ela está na sua casa fazendo serviço para você, não te dá o direito de tratá-la como uma pessoa inferior a você. Her condition is such in life that right now she is a maid, but in some days she may be a big woman and political leader or whatever, so there is no telling how. Nessa condição, agora ela pode ser empregada, mas quem sabe o futuro ela pode se tornar uma pessoa com cargo político, yeah, com cargo de direção. So with this Sat Chit Anand, with the bliss of the self, Amapura, you are able to treat other human beings as they are all pure souls. And quando você diz Jai Satyadananda, você tem que ter o sentimento e a sensação de tratar o outro ser humano como alma pura, porque é isso que ele realmente é. If in the night you are upset with your partner or your husband or whoever he is, and then, se à noite você estiver contrariada com seu companheiro, seu namorado, sua esposa, ou qualquer que seja, and then in the morning when the maid comes, you become angry with her and you take out the anger on her, that is wrong, because então, de manhã, quando a sua empregada chega à casa para trabalhar, você começa a despejar a sua raiva nela. And this is exactly what we have been reading in the first column, that we do not want to hurt the ego of the person, of any person in this world, you see. And isso é exatamente o que nós aprendemos na primeira coluna, que a gente não pode machucar ou ferir o ego de outra pessoa. And this hurt and the process of hurting others stops when a human being attains or enters into the bliss of the self, the Amapura. Once you become the Amapura, there is no reason to hurt anyone in this world. Então, quando você atinge o estado de Amapura, você não sente mais, a necessidade ou para de ferir outra pessoa, porque realmente aí você, como alma pura, vai reconhecer e reverenciar a alma pura na outra pessoa. And so by reciting
these three mantras, you are in essence practicing the process of moving into the Amapura state. Através de recitar esse trimantra, você vai alcançar um estado em consciência de alma pura, esse estado puro que você tem, que é And by doing that, you quieten down, you come to peace within yourself. If you are disturbed, the reciting the three mantra just like we did is a very good way to forget the world. Toda vez que você estiver perturbada, ansiosa, com medo, se você para e pega esse trimantra e recita, automaticamente você se acalma e entra num estado de paz interna, porque você se conecta com esse ser divino dentro de você, que é a sua alma pura, que vai ficar junto com você, vai te acompanhar, vai se conectar com você e te proteger. You and I know that if we are upset and we are disturbed, we cannot help anyone. In order to help the fellow human being or another person, we have to be calm and still. We have to be. Nós sabemos que nós, nesse estado de ansiedade, nervoso, de medo, nós não podemos ajudar ninguém. Nós só podemos ajudar qualquer, a gente mesmo, qualquer outro ser, se a gente se acalma. E se a gente entra nesse estado de alma pura, se você sai desse estado físico, mental, emocional e passa para esse estado real, que é esse alma pura. Your God with phenomenal absolute energies, magnificent inner energies, lives inside you, so you connect with him. Então, para se conectar com Deus, ele está atrás desta energia. Yeah. Ele está dirigindo essa energia, que é a alma pura. Yeah. Então, quando você se conecta com essa alma pura, automaticamente você está conectado com Deus. Yeah. Yeah. He is always ready to give you a lot of energies if you look in his direction and say, my dear God, my Lord within me, Osama Pura, Absolute Self, please give me the energy, you see. Então, nesse momento, o que você pode fazer é fechar os olhos e dizer, meu Deus, meu querido Deus, me ajude a conectar com essa alma pura dentro de mim. And so if you come in the morning into the kitchen area, and if because you were angry yourself or you were not satisfied in some way or the other yourself, you become upset and you say all kinds of things to the poor maid because she is below you. Se você, por exemplo, levanta de manhã e por alguma razão você está contrariada, nervosa, chateada, você muitas vezes se dirige à sua empregada e fala de forma deselegante, de forma deseducada ou muitas vezes até agressiva, acreditando que ela é inferior a você, mas isso não está correto, porque ninguém é inferior. A alma é igual em todos. Uma alma pura nunca é inferior a outra alma pura, em circunstância nenhuma. So then at that time you have to recite these nine columns. You have to ask for the energy from the Lord inside you. Oh Lord, grant me the energy not to hurt her or anybody's ego. Então, quando você estiver nesse estado, se recolha, vá para o seu quarto e faça essa oração. Deus, meu Senhor, me dê energia. Me dê energia infinita para que eu me equilibre, para que eu me acalme e para que eu, como alma pura,
eu vejo alma pura no outro, nas outras pessoas, e aí você recita o trimantra. Yeah, and so you can, after you can do, you can go into your own room, recite the trimantra quietly, and then open up the book of this Charanvidhi and read the nine columns, and it will be very beautiful, you see. So now, então, nesse momento, se recolha. Antes de dizer qualquer coisa para alguma pessoa, antes de fazer uma indelicadeza ou uma deselegância, se recolha, faça sua oração, leia o trimantra e leia as nove colunas. E aí, então, depois você volta e vai conversar com a pessoa. And so now Eunice and Evelina will recite the nine columns in Portuguese only, please, starting, just read them slowly so everybody will follow. And those of you who are at home watching this on Ustream, you also open up your book and recite the nine columns. Então agora Eunice, Evelina, as pessoas que estiverem com elas, recitam juntos essas nove colunas, leiam as nove colunas. E as pessoas que estiverem conectadas via Skype, onde quer que estejam, abram o seu Charanvidhi, então pegue as suas nove colunas e recitem juntos. And então nós vamos começar e vamos recitar, vamos começar pelo um. Nine, as nove colunas. Primeiro. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para não machucar, fazer com que outro machuque, nem instigar alguém a ferir o ego de qualquer ser vivo, mesmo na menor medida. Dê-me energia interior infinita para não ferir qualquer ser vivo e para conduzir meus pensamentos, palavras e ações que sejam aceitos por todos os pontos de vista. Vamos fazer assim, de mim ler o 2, bem alto. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para não machucar ou fazer com que alguém machuque, nem instigar alguém a ferir a base de qualquer religião, até mesmo na menor medida. E de conduzir os meus pensamentos, palavras e ações de tal forma que sejam aceitos por todos. 3. Querido Dada Bhagavan. Just turn the camera down a little bit. Okay. Yes, that's better, yes. Okay, that's good. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para não criticar, ofender ou insultar qualquer monge, reverendo, freira, pastor ou qualquer outro chefe religioso. That's good. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para não fazer nem causar mal a qualquer ser, nem instigar alguém a não gostar ou a odiar qualquer ser vivo, mesmo na menor medida. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta de não usar mal as palavras e nem com elas ferir qualquer ser vivo ou instigar alguém a falar qualquer palavra áspera ou prejudicial a qualquer ser vivo, mesmo na menor medida, e se alguém falar comigo em linguagem dura ou prejudicial, por favor, dê-me energia para falar gentilmente a sua veemente suave. E sua... Suavemente. Aqui está sua. Está suavemente em resposta. 6. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta de não ter, causar ou instigar alguém a ter qualquer desejo sexuais, consentimentos ou gestos obscenos para com qualquer ser vivo, seja ele homem, mulher ou de outra orientação sexual. Querido Dada Bhagavan, alma pura dentro de mim,
de minha energia interior absoluta para controlar minha tentação excessiva por qualquer gosto ou por determinado sabor. Dê-me energia para fazer as refeições com equilíbrio e apreciação por todos os alimentos. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta de não ser crítico com qualquer pessoa, nem instigar alguém a criticar, ofender ou insultar outro ser, presente ou ausente, vivo ou morto. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para tornar-me um instrumento no caminho da salvação do mundo. Jai Satchidananda. Jai Satchidananda. Eu não sei falar de versículo. Jai Satchidananda. Very good. I'm very pleased to hear you recite all of this. Está muito feliz e agradeço de ter ouvido a gente recitando isso. This is that the Bhagavan is the eternal one within all of us. Dada Bhagavan é aquele ser eterno que vive em todos nós. And you should not be disturbed by the name Dada Bhagavan. It is really just one way to connect with the eternal energy full of all kinds of energies inside you only. E ninguém precisa ficar preocupado quando você pronuncia Dada Bhagavan pedindo essa conexão. Porque esse é o nome que nós estamos dando para essa energia que existe dentro de nós e existe dentro de todos, de todo mundo. E o nome não é importante. O importante é que nós usamos esse nome para fazer essa conexão. Yeah, he has so much energy. Yeah, there is so much energy inside that it is just, you just have to ask for it. That's all. And that is what we are doing here. Quando você pronuncia Dada Bhagwan, isso desperta e cresce essa energia dentro de você. E você só tem que pedir isto. Now, Eunice, we are going to go in today's satsang. Eunice and Shuddha are conveying our highest namaskars to the Dada Bhagwan, the Eternal One within all of you. Please accept our namaskars. E hoje, agora, então, nós vamos começar a nossa satsanga. E eu e a Eunice nos curvamos e fazemos reverência e pedindo que vocês aceitem nossas profundas reverências que fazemos a todos vocês que estão nos ouvindo. And this, on this satsang of August 28, 2014, we are going to be taking up the fourth column, in the column e number 4. Satsanga do dia 28 de agosto de 2014, nós vamos falar sobre a quarta coluna. And in the quarter, will you please repeat the fourth one, Eunice? Então, por favor, Eunice, repita a quarta outra vez. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para não fazer nem causar mal a qualquer ser, nem instigar alguém a não gostar ou a odiar qualquer ser vivo, mesmo na menor medida. So, this is a very beautiful column because the word, there are two words. There is dislike and contempt. Abhav is, and then dislike and then contempt means you are scornful, you contemptuous towards that person. Então, essa coluna é muito bonita e ela é sobre o não gostar e na menor medida, quer dizer, você, isso é muito bonito, que é você pede para que te ajude, que você não trate nenhuma pessoa como uma pessoa que você não goste. So, you see, whenever you are present as the Raina Sile, as the pure soul, whatever is in front of you is either
positive or negative, see? Another, yeah, as we are sitting here, the three, we are sitting in satsang, but we are aware that file number one, Eunice, Evelina, has something going on in the relative sphere, you see? Some feelings, either it is positive or negative. You see, in other words, there is a like, and before like and dislike, there is, even before you like and dislike a person, there is an intention underlying it, you see. Então, quando você diz isso, que para te ajudar, que você não trate nenhuma pessoa como se não gostasse dela, subjetícia, abaixo dessa linha, existe uma intenção. E essa intenção é você estar se pedindo para que o ser real, conectado com Dada Bhagavan, ajude o ser relativo a não praticar com palavras, com gestos, alguma coisa que vai ofender outra pessoa. Yeah. To say it in other words, to say it simply, say you're sitting in the room and a man or a woman walks in the room. And então vamos dizer que você está numa sala, num lugar, e um homem ou uma mulher entra nessa sala. And then this person, you have not met that person, you or may have met the person, but... E você nunca encontrou, nunca viu essa pessoa. But the first reaction that will arise within you is called bhav, it is called intention. There will be something, because that person walked in, you will feel something, either you will feel good or you will feel bad, you see. E quando a pessoa, qualquer pessoa que vai chegando na sua frente, ou que está no seu plano de visão, você vai emitir algum tipo de sentimento para essa pessoa. Yeah, you see, in other words, there is a... Where did that first reaction come from? Either you feel good, you are happy, or you have a negative feeling inside because that woman or man has come inside your room or something. Como explicar esse sentimento que você vai ter por essa pessoa se ela está vindo, tá entrando nesse lugar, nesse salão, e tá no seu rumo, na sua direção, e você começa a ter sentimentos positivos ou negativos por essa pessoa? Como explicar isso? Yeah, if it is your son or daughter, you will have a positive feeling. But, e se for o seu filho ou a sua filha, and, você vai ter sentimentos positivos. And that is because you have attachment account with your son or your daughter. You like an account of like. Isso é porque você tem apegos. It is an account. Sentimentos de apegos. Yes, but pelo seu filho ou pela sua filha. And if it is a money collector, or if it is somebody who has cheated you in business, or hurt you in before, then. Se é alguém que veio para te fazer uma cobrança, ou alguém que te traiu em algum negócio, de alguma forma, então. But and it, because then you will have dislike feelings happening inside you. Por causa de alguma atitude dessas, você vai ter esse sentimento de não gostar. So this like and dislike is happening all the time throughout the day wherever you go. You see? Então esse gostar e não gostar está acontecendo com você provavelmente todo o tempo. Em qualquer lugar que você vai, você encontra com uma pessoa e vem um sentimento de simpatia, de gostar, ou um sentimento de antipatia, de não gostar. Só que você passa por esse sentimento
e você está como se estivesse no piloto automático. Você nem percebe isso que é acontecendo com você no seu dia a dia. Provavelmente você nem tenha percebido isso até agora, e durante toda a sua vida você passou por esses, por esses altos e baixos. And then, we see this, this light, just pull down the, your camera just a little bit so I can see your whole face, and it's just a little bit down, yeah, just put it down a little, no, you see, I can only see the top part of your face, okay, that's better, that's much better, thank you, okay, that. Se coloca o seu, a sua câmera de tal forma que eu possa ver o seu rosto todo. You see, that's better. Now we're going to, yeah, that's good. That's good. Yeah. And then so it begins as, yes, it begins as a dislike. It begins as a dislike, but it might, you haven't said anything yet, but then it starts building up inside you, and then it will come out in words. You will be, you might even say hurtful things to him or her, you see. E muitas vezes esse sentimento de não gostar, quando esse sentimento acontece, e muitas vezes a pessoa não falou nada, mas você automaticamente vem com palavras que machucam, que ferem, que magoam essa outra pessoa. Or you may be scornful or contemptuous to him, even though you don't say anything, your body language and your attitude will be such that you do not even treat him like an animal. You just kind of, you know, you are, he can feel your negative energies. Então, e muitas vezes você vai se dirige a essa pessoa e até você não fala nada, mas a sua linguagem corporal, a forma como você olha, a forma como você caminha e como você age, só os gestos já transmitem esse sentimento que você está sentindo por ela, de gostar ou não gostar. So if this, all of a sudden you are sitting quietly in the room, you are feeling good, but a man walks in and you have negative energies arising within you. Where you see this negative energy, this is negative energy that is arising within you. E muitas vezes você está e uma pessoa aparece e ela vem e caminha na sua direção e você sente, você já automaticamente você tem essa sensação de gostar ou não gostar da pessoa. And where do you think this negative energy came? Do you think it is because of the other man? If you say it is because of the other man, you are wrong. De onde você pensa que essa energia vem? Você acha que ela vem dessa outra pessoa? Se você pensa que essa energia de não gostar ou de ter essa reação negativa com relação a outra pessoa que está no mesmo ambiente que você vem dela, você está enganado, você está errado. Yeah, that, and if the same man goes into another room, he may create positive energy in the person who is sitting in the other room. So, muitas vezes essa mesma pessoa que passou ali com você e fez essa, você sentiu essa energia negativa, essa mesma pessoa vai entrar num outro lugar e vai ser muito bem recebida e vai provocar uma energia muito positiva na outra pessoa. Muitas vezes você pode até ouvir ela sendo recebida, cumprimentada, abraçada. Positive energy means you want to come near him, you like him. You want to be around him. Negative energy means you want. Energia positiva significa, eu gosto dessa pessoa, eu quero ficar com essa pessoa, eu quero estar perto dessa pessoa, yeah. Eu quero conversar e conviver com essa pessoa. And positive energy means even if he goes away, you have good feelings all day about him, you think well about him, etc. That's all. Positiva, muitas vezes você está longe da pessoa, você nem está em contato com ela. Mas quando você lembra dela, automaticamente você sente essa energia positiva e pensa de forma agradável sobre essa pessoa. A positive energy is called bhav. In this sense, it's positive, positive intentions. Negative energy is called abhav.
Negative energy is called. Hold on. Positive energy Is called Bhav. Bhaav. Yeah, you have good feelings, whereas negative energy is negative. And you see, this positive energy is there. It belongs to Evelina. It belongs to Eunice. It is not. Ela está lá e ela pertence para a Yulina, pertence a Eunice. A positive energy will attract you to that other person, you see, or the other. E a energia positiva, ela cria campo de atração pessoa para outra. Whereas negative energy will make you or both go away from each other. E a energia negativa faz com que venha o sentimento de querer estar afastada, que está longe. Negative repulsa pela outra pessoa. Negative energy is called abhav. If you put an A in any front of energia negativa é chamada de abhav. Abhav. If you put an A in front of any of the Gujarati word, it becomes the opposite, you see? Abhav. Se você colocar A em frente a qualquer palavra de Gujarati, essa palavra sem o A ela é positiva, e com o A ela se torna palavra negativa. For instance, Gnan with a G capital means knowledge of the Amapura. Agnan, A in front of G and N, means no knowledge of Amapura. Então, se você põe Gnan é o conhecimento sobre a alma pura. E se você põe Agnan, significa não conhecimento da alma pura. Yeah, he is simply not know, he does not know who he is. That is called Agnan or ignorance, you see. Então, Agnan é aquele que não sabe quem ele é. Pensa que é aquela embalagem, com aquele nome, com aquela carteira de identidade, com aquele corpo permanente. So if a man walks into your office and you have negative feelings towards him, even though he has not said anything and you have not said anything, you have to realize that those subatomic particles or that. Então, se você tem uma pessoa, homem que vem e entra no seu escritório e você começa a ter sentimentos negativos com relação àquela pessoa, mesmo que você não fale nada, automaticamente você coloca em movimento energias subatômicas. That you have to realize that that negative energy, that negative matter, karma matter, is lying inside you. That is why you are reacting. Otherwise, you would not. Então é bom você saber e ter consciência de que todo esse movimento de energia interna, que nós chamamos de energia subatômica, ele está dentro de você. When you so that therefore then it will proceed further, because you are giving it, you are becoming, you are feeling that I am Evelina and I do not like this man. You are already making that kind of an opinion. E aí, nesse momento, quando você movimenta essa energia, você se torna a Eulina, esse ser impermanente, ser passageiro, e você se desconecta da sua alma pura, e você se torna só a pessoa, o ser relativo. But you see, you are not a Evelina. Evelina is the result of what was created in the last life. You are. Então, se você nesse momento perceber que você não é atualmente, você não é a Eulina. A Eulina é o resultado de algo que foi criado na vida passada. Eulina is the name of this body and mind and word complex that is sitting in front of you. You are the Amapura. Então, é esse conjunto de mente, palavras
corpo que está na sua frente. But believing that you are Lina, when that man comes in, then from the dislike it becomes contempt and scornfulness, and then it may even come into words, you see. Então, acreditando. Yes, sir, but you see, because you believe that it is happening to me, that I... Se a Eulina, essa pessoa com a etiqueta denominada Eulina, se ela começar a acreditar que isso está acontecendo com ela, then that negative feelings will grow from dislike into contempt or scornfulness towards the other person, and it may even come into words. You might say things that will hurt him, you see. Então, esses sentimentos que está contido nessa energia vai chegar, vai chegar nessa pessoa que está entrando nesse recinto. And that is why we say, O Dada Bhagwan, within me, give me the infinite energy not to have the slightest dislike towards any human being in this world. É isso que a gente fala. Querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, dê-me energia interior absoluta para não fazer nem causar mal a qualquer pessoa, nem instigar ou não gostar ou a odiar qualquer ser vivo, mesmo na menor medida. Por isso que a gente pede a Dada Bhagwan para que a gente não fique nesse alto e baixo. Uma hora você gosta, outra hora você não gosta. Você está sempre desse movimento, de gostar e não gostar. You have to recognize that negative material, bad material, it was... Você tem que reconhecer que esse material negativo que você está criando... That negative energy is nothing but the presence of subatomic particles from the past life that is now coming... that are getting stirred up or excited when that man walks in, you see. Então, quando isso acontecer, tome consciência imediatamente e olhe e fala, não, isso está acontecendo com a Eulina, mas eu como alma pura não estou passando por esse problema. And porque isso foi criado e vem da vida passada. So when, quando você para e toma essa consciência, você pode perceber o pacote com a etiqueta chamada Eulina passando por essa situação, vendo esse sentimento, e você saber que você, como alma pura, entende que a pessoa que está ali junto de você, que chamam de Eulina, está passando por isso, é uma coisa que foi criada na vida passada. E ela só está descarregando isso agora. Yeah. Então assista isso, sem se envolver como alma. Yeah. And so, at that time, you should be very, very alert and aware. You see, all day long you are meeting human beings of different kinds that create... Então, nessas ocasiões, você tem que estar muito perceptivo, e prestar muita atenção, porque qualquer ser que chega na sua frente... And they create these reactions, either a sense of dislike... Pode criar uma reação em você, de gostar ou não gostar. Either a sense of dislike or like. Now, we are not touching like. It's good if you like it, so don't worry about the like. But the dislike part is something that you really need to be paying attention to, you see? Toda pessoa, qualquer ser que se aproximar para você, sempre vai despertar o sentimento de gostar de você, gostar ou não gostar, simpatizar ou não simpatizar, apreciar ou não apreciar. Então, não se preocupa com gostar, com apreciar, com simpatizar. Preocupe só com não gostar, não apreciar, com antipatizar. Yes, and you see, it is not only with the strangers, but also with people
with the people in your own home, people that you love, people you live with. At one time there is a sense of like, and then again there is dislike. You see, then isso não acontece só fora de casa. Muitas vezes acontece dentro da sua própria casa. E muitas vezes até a pessoa que você gosta, que você ama, ou uma pessoa muito próxima de você, da sua família, tem horas que você tem sentimento que gosta e outras horas você tem sentimento que não gosta. Você fica contrariado ou criticando. Yeah, and so then the reason this is happening is because you have now brought those accounts with you from the last life into this life, you see. Então, isso acontece porque você trouxe junto com você essa conta da vida passada e você trouxe essa conta para essa vida. You see, no matter, even if you do not want to have dislike towards a person, it will happen in front of you. Muitas vezes, mesmo que você não queira sentir esse sentimento de não gostar da pessoa, isso vai acontecer. Pode acontecer. And so then this is the very important critical point. The important critical point. Esse é um ponto crítico muito importante. The dislike has happened because of the effect from past life, but you are aware and awakened now because you have become the Raina Sile, the pure soul, you see. Esse não gostar pode acontecer, isso vem da vida passada, e muitas vezes você não tem como evitar. Mas se você se tornou e se tomou a consciência de que você agora é alma pura. Yeah, you see, because you are the Amapura, you have the light, the full light inside, so you can see in that light that Evelina is having negative feelings or dislike for this person. Você, quando você tem essa consciência de que você eternamente, acima de tudo, você é alma pura, então você vai olhar e vai perceber a Evelina está tendo agora um sentimento, um aborrecimento, uma contrariedade. Ela não está gostando disso agora, dessa pessoa. And so, there is, at that time, you have to tell Evelina, that is, it's not the fault of that person. It is... Então, você vai dizer para Evelina, a alma pura vai olhar e dizer para Evelina, Evelina, isso não é culpa da pessoa que está vindo. The fault is of Evelina only because she is having the negative feelings. So tell Evelina to do pratikraman, to wash it off. A culpa, Evelina, é sua. Então, a alma da Evelina, a alma pura da Evelina vai falar para Evelina. Não é culpa dela, é culpa sua. Isso é uma carga que você está trazendo de uma vida passada. Então, faça o pratikraman para essa pessoa. And after the man has gone away, you can also say, oh dear Dada Bhagwan, give me the energy not to have this negative feelings towards anyone in this world. Quando expõe essa pessoa, sair do seu ambiente ou foi embora, então, faça o pedido, querido Dada Bhagwan, alma pura dentro de mim, me dê energia, me dê força, para não cultivar esses sentimentos negativos com relação a esta pessoa. Yeah. If it is all right if you dislike food or dislike some clothes and you like some clothes, etc. Because tá bem, se de repente você gosta de um tipo de comida, não gosta de outro, você gosta de uma roupa e não gosta de outra, isso está bem. But it is extremely dangerous if you have dislike feelings or contempt or severe dislike for any human being, because inside him is the living God, you see. Então, mas isso é extremamente perigoso se você começa a cultivar, a desenvolver, ou nem a perceber que você está cultivando
é sentimento de não gostar de outra pessoa. Isso é muito perigoso para você, porque dentro de qualquer outro ser vivo, existe Deus, é o mesmo Deus que está em você, tem ele. Say, Dadashri even says that, yes, be careful, because behind the dislike, there is the living God within that person, and he can receive. Dadashri costumava dizer, cuidado, seja muito cuidadoso com quando você diz ou quando você manifesta essa energia, esse sentimento de não gostar de alguém, de uma outra, de um outro ser vivo. And so your negative negative feelings will reach him. He can feel your negative vibrations even though you have not said anything, you see. Com esses sentimentos negativos, com essa energia negativa, mesmo que você não disse nada, de qualquer forma você vai atingi-lo. And you know, you and I have gone to homes of people who are very rich and who have got everything, but the home is cold, there is no feeling, there is no então, good energy. E a gente tem a experiência, muitas vezes você vai em residência de pessoas que são muito ricas, mas quando você entra lá, né, você sente uma energia fria. And when also you and I have been to homes of poor people who don't have anything, but there is beautiful energy, and they love for you to have even a piece of bread. You see, that's. Você e eu também já tivemos a experiência de entrar em casa de pessoas muito pobres e eles não têm praticamente nada, mas quando você entra, eles sorrindo, eles te oferecem um pedaço de pão. Yeah, so how we treat each other as human beings is already an effect. We cannot change that. We might be good to some people and we might not be so good to other people. You see, we cannot change that. A forma como a gente trata os outros seres humanos, muitas vezes você é gentil, educado, simpático com alguns e com outros você é totalmente o contrário. Yeah, but we can certainly change this intentions, and that is what this column number four is all about. You see, the column number four is about not to have any negative intentions or feelings towards anyone in this world, you see. Mas nós podemos mudar isso através da intenção. Então, quando você lê a coluna número 4, quando você recita ela, você está criando um campo energético de intenção. Você está criando essa intenção de não ferir, instigar, de não gostar, de odiar qualquer ser vivo. Yeah. Dadashri has a saying, a famous saying, that the one who is blissful will give bliss to others. Então, o Dadashri costumava dizer, ele tinha um ditado que dizia, quando você é abençoado, você leva bênção para outra pessoa. Yeah, the one who is happy will make others happy, and the one who is in pain will give pain to others. Aquele que está feliz, ele faz as outras pessoas felizes. E aquele que está infeliz, ele leva infelicidade às outras pessoas. Yeah, so in this sentence, when we say cause someone to or instigate someone to, is just a sentença quando você diz causar alguém ou instigar alguém a fazer. Yeah, these are all the chain reactions of someone who is unhappy from inside. If you are unhappy, you will complain about other people. When you are happy, there are no complaints. Você está sempre reclamando com as outras pessoas, porque você está infeliz por dentro. Então você está sempre criticando, reclamando, apontando o dedo para alguma coisa que você está vendo na outra pessoa, e você não percebe que aquilo está dentro de você e não está na outra pessoa. Yeah, and so it is. Dadashri is making us all through this column number 4 and 3 is 9 columns
human beings who will treat others in a beautiful way and not create serious problems in life after life, you see. Essa quarta coluna da Dashri está ensinando a gente a tratar bem as outras pessoas e não ferir. E aí, quando a gente está recitando essa coluna, a gente está criando essa intenção e criando um campo energético. You and I are in this world in 2014 having problems with other human beings is because our problems are continuing because we have not cleared these accounts in a previous life of accounts of negativity. You see? Say again, please. Our problems continue because we have not cleared these accounts in a previous life, you see. Nossos problemas continuam porque nós não limpamos ainda as nossas questões, as questões que nós criamos na vida passada. You see, when you meet a very pleasant person, a very good, somebody that you like, automatically the feelings inside arise first before your behavior changes. Quando você encontra alguém que você gosta, automaticamente você cria esse campo energético de atração e de querer ficar perto dessa pessoa. I will tell you that in India there are some men who treat their wives so badly that even though she has made a nice meal, if he does not like something in the food, he will throw the plate on the floor, you see. Então, eu vou dizer uma coisa. Aqui na Índia, muitas vezes, há casos de homens que tratam as mulheres muito mal. Porque, por exemplo, se elas fazem uma comida, eles sentam para comer e não acham que a comida está boa ou saborosa, eles jogam o prato com a comida no chão. And so that is called contempt or tiraskar. You see, this next word in that fourth column is... It's not just now dislike, it is contempt, it's tiraskar. You're totally kicking her, you see, her ego. You're hurting her a lot, you see. The second word, yeah. You see. Então, essa quarta coluna, isso aqui não é só que você não gosta, você está causando mal a ela. E você está ferindo essa pessoa. Yes, some people will consider it open abuse, it's verbal abuse and abuse through the body. You are abusing her. She has, poor lady has prepared a nice meal the whole morning and you're throwing it on the floor, you see. Então, a gente diz que essa pessoa, esse homem que de repente tratou mal a mulher só porque ele não gostou de alguma coisa na comida, ele está ferindo essa mulher, porque ele não consegue perceber que muitas vezes ela passou toda manhã envolvida para preparar esse alimento. Now you see, this is become a much worse thing because you are not only showing dislike toward and contempt towards a living person, but you are also now showing severe contempt towards the food that is placed in front of you, you see. Então, isso não quer dizer, isso ainda é pior, porque o que você está fazendo não é só, você não está só dizendo que você não gostou da comida, você está fazendo pior ainda, porque você está causando um mal maior para essa pessoa e você também está criando um karma com relação à comida, a alimentos. So, say if that food is a rice dish. Say if it was made of some... Vamos dizer que essa comida é um prato de arroz. Then Dada Sri says that in the next life you will not get rice. Então, se você faz isso, Dada Sri diz que na próxima vida você vai querer um prato de arroz, você vai precisar e necessitar um prato de arroz e você não vai ter essa comida. Or even if you get rice, the doctor will tell you that you cannot eat rice because of your bad diabetes, you see.
E muitas vezes, na próxima vida, você até tem condição de ter o arroz, ter o dinheiro para comprar, mas aí o médico vai dizer, você não pode comer arroz porque você agora é um homem diabético. Então, você vai desenvolver um diabetes para ficar impedido de comer o arroz. Yeah, so this is whole world, your intentions are very critical. You have to be aware of the first thing that is happening to Eunice or to Valina, or what is the name of the third lady sitting there? Jumé and Alice. Okay. And Betinha. Oh, I see. Okay, Alice and Alice. All right, okay, so anyway, so you have to be very careful about the first negative feeling that arises within this body, you see? This is very, very important. All right, okay, just a little bit down. Yes, Shuddhatma Bhagwan, yes. Jai Sachidana, Jai Sachidana. Okay. Então, você tem que ser muito cuidadoso com as coisas que você faz hoje, enquanto você está nesse corpo. Porque isso vai ter reação na próxima vida. Você está fazendo, você está criando, imprimindo já na matriz da próxima vida. So you and I are aware that we cannot prevent the negative feelings from happening, but we can certainly correct it through this fourth column that we are reading and reciting. Não, você e eu, nós precisamos saber que muitas vezes nós não conseguimos evitar esses sentimentos negativos, porque eles já estavam impressos, eles vêm da vida passada. Mas através dessas nove colunas, você está criando a intenção. Então, você está pedindo ajuda para você ficar livre desses sentimentos negativos. Ah, okay, my dear. So, we will take a little break and then we'll come back, you know, in 5 minutes, all right? All right. Okay. Yeah, Jai Sachitana, Jai Sachitana. Okay. Você... Yeah. Nós vamos ter um intervalo pequenininho, de 5 minutos, vocês querem ir ao banheiro, tomar uma água. Eu acredito que eu esqueci dela, já venci. É um problema de hoje. Gente, de manhã eu lembrei de dar para você, você acredita? E aí, bom, aí... Todos que apareceram, gente. Aonde você está? Ela tinha me partido, gente, ela era uma linda, mas... Você vê assim, ó, né? Eu vim, né? Deixa eu ver, Deixa eu ver, que vem assim. Te dá um abraço. Oi, querida. Tudo bom? Tudo bom? Você viu que eu não esqueço. Agora, esse é o ideal. Eu estou de... Estou aprendendo. Primeira hora de estar aí, né? Aí, gente, eu lembrei mais do que juro por Deus, eu falei, você vai, pede, põe, faz uma palavra.
Aí você recebe o primanda, e depois você recebe o primanda, você vê as novas formadas, você vê as novas colunas, você lê todas. Vocês querem lá? Não, ele falou que a gente criou moléculas de movimento subatômicas. E essas moléculas automaticamente chegam nas pessoas. Porque não tem nada a ver com as pessoas. Isso é coisa central da vida da pessoa. Não, não é para aquela pessoa. Isso vai em movimento para jogar em alguma pessoa. Não quer dizer que foi aquela. Olha, foi isso. Eu estou indo todas as férias. Você sabe que todos os dias que eu perdi, todos os dias que eu perdi, os dias que eu perdi, eu perdi. Deixa eu só colocar aqui na cintura assim. Mas isso é coisa da vida passada. Mas mesmo que a gente não fale nada para a pessoa, joga em movimento moléculas de energia subatômicas, que automaticamente a pessoa vai sentir isso. Vai sobrecarregar as pessoas de alguma energia. Isso é ruim para você. Porque na realidade você não percebeu que você, esse pacote, esse corpo, essa mente, essa fala, essas palavras. É só uma embalagem impermanente que está aqui. Nesse momento, a sua alma tem que falar para você, Betinho, vai para o quarto e leia, tanto o trimantra que é esse aqui, né, essas endereças, e peça para esse Deus interno que mora em você. Não interessa o nome que ele tem, pode ser Jesus Cristo, pode ser Maomé, Buda, Shiva, pode ser quem for. Então, vai para dentro e faça essa oração e pede para Deus. A gente chama esse Deus que foi, que reina, se ele chega em 1958 na Índia, a gente chama ele da Atapacuã, mas ele é uma energia crística, uma energia divina, qualquer nome. Então, você vai, não interessa a religião ou Deus, esse Deus está dentro de todo mundo. E isso é muito grave quando você encontra com uma pessoa e muitas vezes a pessoa não falou nada. Você está num consultório, num ambiente público, num escritório, a pessoa vem e você já começa a ter sentimento. As pessoas jogam antipático, ou feia, ou mal resolvida, ou qualquer coisa. Então, isso não é ruim para aquela pessoa. Ela vai sentir. E você, de alguma forma, é ruim porque ela está sendo ferida, mas é pior para você. Porque você não está vendo que aquele ser que está em frente de você tem um Deus dentro de Deus, o mesmo Deus que está em você conecta. E então você põe energia subatômica, moléculas de energia subatômica em movimento. Isso infecta todo o planeta. Essa diversidade está na própria família. Entre filhos, é o que ele falou. Você tem que entrar, você tem que se recolher e fazer uma oração, porque na realidade não está na outra pessoa, está dentro de você. E muitas vezes você não tem como evitar, porque isso você já trouxe carimbado, você já veio para você passar por essa experiência de não gostar de alguém. Você da vida passada, a gente fala em vidas passadas, não, vida passada. Tudo que nós vivemos hoje é da vida passada. Talvez a vida passada, na vida passada tem coisa da outra vida, da outra vida. Mas sempre a gente está, quer dizer, na vida passada pulou coisa que você vem para dentro, que você resolveu de uma vez, de outra vez. Então a gente fala, isso é da vida passada. Mas você tem que ter esse entendimento. Aí você fala, você, sua alma fala, Betinho,
Você não tem como evitar isso, você não tem como evitar esse sentimento, porque isso você traz da vida passada. Mas, vá para o seu quarto, leia o Trimantra, recita o Trimantra, conecta com o que diz o Trimantra. E depois leia essas 9 colunas e cria a intenção de não ferir. Porque mesmo quando você cria a intenção, mesmo que você faça alguma coisa com a pessoa, você está blindada. Você, de alguma forma, está protegida, porque você pediu, você está ferindo outra pessoa, mas você não tem intenção de ferir. Então, é importante, né? Independente de você interesse, a pessoa fala com você quando acontece, que te deixa tão para baixo, e aí não tem como, naquele momento você fica assim, recolhe, mas tem que ela está fazendo mal, não é você que está fazendo mal para ela. E muitas vezes a pessoa não tem a intenção de te fazer mal. Ela não tem intenção, mas ela é tão prepotente, ela é tão orgulhosa, ela está tão leve, ela não tem que ela está. Muitas pessoas mandam o outro pela boca, mandam, sabe? Fala de uma forma ou outra, faz o outro se sentir pequeno. Não é? Isso não se esconde. Nossa, existe comigo. Mas é o que ele falou, na realidade, o problema não está dentro de você. Tem que interpretar como aquilo. Você que olhou para aquela pessoa e achou uma força potente, ou ela me pôs abaixo, ou ela me magoou, ou ela me feriu, ela foi. E a gente faz muito, como a gente faz muito isso também, com os empregados da gente. Porque a gente acha que a gente está pagando um salário, a gente já chega, mas a gente está trabalhando com você. Outra coisa, o negócio lá do banco, do seu marido, do seu companheiro, e você chega, mas é que ele falou, perceba que isso não está. É verdade, você percebe, é você que está fazendo. Mas quando o outro está fazendo, a gente está aí. Você está descarregando, cara. Essa pessoa está te ajudando. Não, essa pessoa está te ajudando. E não tem nada a ver, porque antes a gente pensava que descarregar karma era assim, ah, eu tenho problema com o Edson, com o ex-marido, porque na vida passada eu tive problema com ele. Não, não quer dizer que eu convivi com ele, que eu conheci ele na vida passada. Não, eu só, ele só está sendo um instrumento que está sendo usado agora, que a gente sabe do que é carne. Porque a gente tem mania de achar que, por exemplo, alguém bate no seu carro, aí você desce brigando. E o que eles ensinam para a gente é que você tinha que ser agradecido, porque você ficou livre daquela carne. Aquela pessoa
que não quer dizer que você bateu no carro dela na vida passada, nem ela bateu no carro do boi, ou no cavalo, ou no boi, do cavalo, que na vida passada, na nossa vida também. Na carroça. Na carroça. No cavalo, né? No cavalo carro de boi. É. Então, na verdade, a gente está assim, por todas as coisas, mesmo as ruins, a gente tem que estar sempre agradecendo. Você tem que estar agradecendo e você tem que perceber. E o que é importante assim, é se a outra pessoa tem a presença de espírito, se a outra pessoa está no presente de espírito. Mas se a outra pessoa está com a presença de lugar, ela está tentando falar para ela. E você está de segurança do seu problema. Então, aquele que está batido, por exemplo, de prato de arroz. Muitas vezes, em torno da Índia, muitas vezes, o homem chega e se ele não gosta da comida, ele joga aquele prato de comida no chão. Então, o que, que vai acontecer? Ele está, não só não gostou do lugar da comida, como ele magoou a mulher. Ele não parou de pensar que essa mulher passou a manhã toda, trabalhando, fazendo as coisas, trabalhando essa comida. Na vida passada, ele já criou um carro. Vai chegar um dia que ele vai ter um prato de arroz e não vai comer. Não vai ter esse prato de arroz. Talvez porque ele não tenha condição de comprar ou de ter esse prato de arroz, que muitas vezes ele, mesmo tendo condição de comprar, como está no karma dele, não poder comer o arroz, então ele vai desenvolver um diabetes. Não é só igual minha mãe. É só ela só vai as comidas, enxerga e tem vontade. Sua mãe come e tem só. Ok. Gente, olha, tem suco ali. All right, Jai Sachidanand, everyone. Now, the whole idea. The essence of satsang, the whole meaning of satsang is when satsang means to come home and to be the blissful ones, you see. And when we interact with other human beings and if we find a disturbance, then we should. If there is any kind of a disturbance, then the answer is that we have slipped from who we are and we have gone into the wrong belief that I am Uelina. Qualquer perturbação que venha dentro de você, isso é porque você tem uma crença errônea do que você é e de como você é. Então, você se sente perturbado em algumas situações. It will happen initially after the Gnanvidhi, but as you become more and more familiar with the satsang of Gnani Purush Dada Shri. Até depois que você recebe o Gnanvidhi, mas na medida que você vai tendo mais e mais satsang, você começa a desenvolver e a receber esse. Yeah, you will not like it. You will not like this negativity and abhav and negative feelings that are arising, and therefore you will go automatically into your Amapura, you see. Yeah, in other words, when it happens after the Gnanvidhi, you automatically do not like having these negative feelings, and therefore you automatically come into Amapura. When this sentimento negativo bate dentro de você, traz perturbação, você não pode sentir isso. Mas se você não estiver percebendo que você é alma pura e essa pessoa e esse ser que está nesse momento só está passando por essa experiência, mas que você está acima de você, o ser real é alma pura, você não pode ser atingido, você
alma pura não pode ter, não recebe, não passa por perturbação, por turbulência. The sense of dislike that is arising within Valina or Eunice is because it is because you believe that you are better than the other person, you see. Então, quando você tem esse sentimento, e esse sentimento acontece entre a Eunina e a Eunice, se você ficou perturbada, é porque você pensa que você é melhor do que a outra pessoa. And that is called feeding the kashai or the enemy of pride inside Valina or Eunice, you see. This is the... You see, when you believe that other person is somehow inferior to you, you are actually entering into the kashai of pride. Então quando você pensa que a outra pessoa... inferior ou superior a você entra no orgulho. All of us before the Gnanvidhi have four enemies inside us: anger, pride, deceit, deception, então, and greed. Nós, antes do Gnanvidhi, nós temos muito acentuado em nós a raiva, o orgulho, a vaidade, o fingimento e a ganância. Now, they are all there, and depending on the person that is in front of you, one or the other of these enemies will react. They are called kashais, you see? Kashais. Então, essa pessoa que está em frente a você, muitas vezes, o kashai, é aquele inimigo que reage dentro de você. Yeah, by feeling negative towards any other human being, by having dislikes and contempt towards another human beings, you are automatically saying that you are better than that other person, you see. E sentindo essa perturbação, essa contrariedade em direção a outro ser humano, a outro ser vivo, com esse é o inimigo interno que está dentro de você e que começa a dizer que você, de alguma forma, é melhor do que aquela pessoa. Yeah, there is an automatic sense that somehow you are better than the other person, and that is why there is a sense of dislike, you see. Então, e quando você tem esse sentimento que você é melhor do que a outra pessoa, vem essa energia, esse sentimento de não gostar. And so, instead of seeing him as the pure soul, just as you are a pure soul, you are having... Você olhar e ter a sensação, o sentimento, e saber que você é alma pura. And if you ask that man, why are you creating negative feelings for me? He will say, I don't have anything negative towards you. You e see. Se você perguntar para aquele homem que a gente comentou no começo, por que você tem esses sentimentos negativos com relação a mim? Ele vai falar, eu não tenho sentimento negativo com relação a você. Está enganado. So this is a very important spiritual lesson that we are learning today, that the other human being is our mirror. He is a mirror for us. É muito importante essa lição que nós estamos fazendo hoje, porque na realidade esse outro ser humano é só espelho. The other human being is... The mirror, we cannot see our own ego, but the other person is the mirror of our ego, you see. The other person is the mirror of our ego. Consegue ver o nosso próprio ego, a outra pessoa se torna o espelho do nosso próprio ego. Yeah, somehow sometimes these accounts are very deep and complex, especially between what we call sticky files, you know, accounts at home. Então, isso muitas vezes é tão forte, e aquilo que a gente chama de stick file,
Yeah, this is usually between the husband or the boyfriend or the son or the daughter. These are sticky files, you see. You're breaking up. In Goiânia, you are not hurting the people of Goiânia. You're not having negative feelings, abhav and contempt or bad feelings towards the other people of Goiânia. It is only the people that you are in close contact with, some or the other, something is going on, you see. So this awareness is so important because people of the world do not have this awareness, and all of us in this satsang are focused purely on this awareness, you see. É muito importante, porque nessa satsanga você tem a oportunidade de receber esse conhecimento e de tomar essa consciência, de saber agir nessas situações. Yeah, the people of the world, yes, they will, even though they do not have the Jnanvidhi, they will feel that there is something negative. When they meet a man or a woman, they think there is something not right, but they do not have this awareness that you and I have, you see, this awareness. And our awareness is exact. We are having the awareness of the light of that we are, the absolute light, that is called the light of Amapura, you see, the pure soul. Então, muitas vezes você encontra com aquela pessoa, com aquele homem, com aquela mulher, e você acha que você sente uma perturbação, você acha que vem dele ou dela, mas não tem nada a ver. Na realidade, se você perceber que você, por dentro, você é luz, você é energia, então você é alma pura. This column number 4 is really the greatest pratikraman for all the bad feelings that have happened. Essa coluna número 4, ela é um bom pratikraman, que é o exercício do perdão. Porque aqui você está falando, criando a intenção de não ter sentimentos ruins com relação aos seres vivos. If your son is married and you might be nice to his wife when the people of the world are all around you, but inside there is negative feelings going on, you see. Seu filho é casado e você tem sentimentos negativos com relação à sua noiva. Talvez também deixa, mostra, não expressa com palavras, mas as pessoas que estiverem ao seu redor, If you are a young woman and you are married to a young man and his mother is around, you might be nice to the mother-in-law in front of other people, but inside you are having negative feelings towards him. E você mostra, assim, você não mostra os sentimentos que você tem por dentro negativos com relação a essa sogra. Você sorri, você finge que está tudo bem. Mas na realidade, por dentro, você tem um sentimento de rejeição. And when this negative energy builds up inside you, sooner or later it will worsen and come out in words, and it will create a lot of clashing
and spoil the environment in the home, you see. Então, quando você tem essa energia desse jeito, essa energia de contrariedade, perturbação dentro, você nem percebe, mas você começa a criar, causar conflitos e confrontos dentro da sua própria casa, com relação às pessoas que estão ao seu redor. Você começa a jogar essa energia. So today when the program ends, we are going to do a 15-minute samayik. We are going to do a 15-minute samayik. Everybody in your own homes, wherever you are, you will enter into the samayik, which is where you are going to see this negative feeling within file number one, within this body, you see. When you have negative feelings towards another human being in your town, se eu tenho sentimentos negativos com relação a outro then it is happening at a subtle level. You think you haven't said anything, but even then the other person can feel your negative energy and the hurt. Então, muitas vezes você tá com esse sentimento negativo e você não diz nada, mas a pessoa pode sentir, porque no nível sutil ela vai sentir que você tá alimentando sentimentos. And sometimes it will spill into words and you will say things that will upset him, so now the negative energy has gone into words. And sometimes you might avoid that person too, and therefore it has gone into your conduct. So the mind, speech and body, all three are involved in this. You see, when you have negative feelings, it is in the mind only, then sometimes you might say something that will hurt the person, so now it has come into the speech, and then when you avoid that person, you move away from him, then it has come into your conduct too, is it? You see? All three are involved. Mind, speech and body are involved in negativity. Well, esse sentimento negativo está só na sua mente. E então, e muitas vezes não diz nada. Mas esse sentimento está aqui na sua mente. E você, mesmo que não diga nada, você está no nível sutil, você está jogando isso para as pessoas. E de repente, você vai segurando isso e de repente você joga isso com palavras. And then when that person, you see that person in the party, you will immediately go away from her or him, and then you will start talking more negative things to other people about that person, you see. Então, e muitas vezes, essa pessoa, você está nutrindo sentimentos ruins com ela sente vontade de ficar afastada de você. Yeah. E ao afastar, você aí que vai fazer mais comentários com outras pessoas. Yeah. Você vai continuar criando esse campo de energia negativa. The other street teaches us, our science tells us that the other person is absolutely without any fault. The fault is of the one. Ele ensina pra gente que a outra pessoa não tem culpa nenhuma. Yeah, the fault is of the one who is suffering. You are the one who is having all this pain inside you. Responsabilidade sempre é aquele que sofre.
ele é, como Dada Shi ensinou, aquele que sofre é o que é o responsável pelo sofrimento. So say it is a woman in the town of Goania that you do not like, and every time you see her you get these negative feelings inside you, then every time she comes into your mind you have to think of her pure soul, the pure soul inside her, and say, oh pure soul inside that woman, please forgive me for these negative feelings. And if... Yes. And if you do these kind of internal pratikramans, if you do this kind of internal pratikraman without saying anything to that woman, every time she comes into your mind, you do pratikraman, then within 6 months, she will come running to you and hug you, and she will become a friend. E você fica até surpresa de ver aquela recepção, mas é que na realidade a prece que você fez, o reconhecimento que dentro dela tem um Deus divino, tanto quanto tem em você, quebra essa animosidade. And this is the only way to become free from all of these negative feelings and pain in the world, you see? Então esse é o único caminho, a única forma de ficar livre desses sentimentos negativos que causam dor em você e causam dor no mundo. If you take an inner bath, if you take an inner shower, nobody can taint you or stain you, you see. Então, se você fizer esse banho interno, essa limpeza interior, ninguém pode atingir você. And so tonight, in fact, if you don't have time today, tonight when you go to bed, you have to concentrate on, you have to look at all the instances where you have had negative feelings for anyone. Se você não tem tempo hoje, ou não tem nada, quando você chegar à noite, quando você for dormir, you see that again. And, You see that, and you also see the pure soul in that person. So you start seeing. Você olhar isso que você trouxer alguma pessoa para sua mente, veja a alma pura dentro dela, veja o Deus dentro dela, a luz que está dentro dela. His amapura is as pure as the amapura of Lord Jesus. You see. Então, a alma pura que está nessa pessoa é uma alma tão pura como a alma de Jesus. And both of your amapura is also as pure as the amapura of Lord Jesus. E vocês também, quando nós falamos da alma pura, a alma pura que está em vocês é tão pura como a alma que está em Jesus. And the problem is of the accounts of this body complexes that have been created in the last life and are fighting. O problema é só as contas que está nesse complexo que a gente chama de corpo, as contas que você tem que fazer os acertos que foram criadas na vida passada. And so, if you have this, if you do it in exactness, this pratikraman, you will become free, and column number 4 is the exact
Pratikraman, you see. E se você olhar exatamente essa coluna número 4, você vai ver que quando você pede, que você se conecta com o pedido, com a intenção, você está fazendo o pratikraman. And when you recite this column number 4, you have to recite with all the love that you have for your Lord inside you, whichever Lord you believe in. Você recita pensando em todo amor que esse Deus que mora dentro de você, conectando esse amor, esse Deus que mora dentro de você. It is with so much love and sincerity that the words are simply superficial. The words beyond the words is the greatest meaning hidden in it. The deepest meaning is in these words in front of you, you see. The words are there, but the love that creates for you, for your own Lord, that is what... E há muito poder por trás dessas palavras, porque você está se conectando profundamente com a intenção yes. de se conectar com esse Deus que está dentro de você. Yeah. You see, this column shows us the spectrum of the dislike to the absolute scorn and contempt, the total spectrum. There is a slight dislike feeling all the way to you throwing a plate away of the food that she has been. Essas palavras, ela mostra o espectro que está por trás disso. Por exemplo, se você não gosta de alguma coisa e você joga aquele prato no chão, você pode ver o espectro que está atuando atrás disso. E quando você usa essas palavras, criando a intenção, você pode ver esse espectro positivo, intencional, que se manifesta. And some people go to extremes because of their heavy ego, that they mistreat the other human being to the extent where they get him in a jail or get him in more trouble politically or create a lot of problems with his business, you see, because they do not like this feeling of dislike. That is called, they will make life very hard for that human being, you see. So people go, this is the extreme spectrum, you see. Extreme spectrum of scorn and tiraskar. If you are politically connected, you will make it very difficult for the other person, you see. That is all part of the ego reaction, is it not? Então, você tem que perceber que essas perturbações, esse não gostar, esses aborrecimentos, eles têm aspecto do ego que se manifesta internamente, que é um inimigo que você tem. Yeah, or every time he comes in front of you, you will, there you say, get lost, I don't want you around, you know, go away, etc. Outra vez que esse sentimento se apresentar dentro de você, você olha, fala para ele, não quero ser, não quero você perto de mim. You, so we are understanding all of these things. I want to take a just brief question from Vinici. Is, you know, does anyone in this group that is with you have any questions about this? We can ask. Does anything, anybody has any questions? So, you know, if you have questions, ask Eunice, or, you know, you can, we can discuss it here, take it up, you see. Eulina asked, she went to a doctor because she's feeling a lot of anxious
And if instead she used the medicine the doctor recommends, she can let the medicine aside and only doing the exercise and doing the trimantra and those things, it's she can get better. Well, okay. The yes and no. The your Livolina has to take the medicines that the doctor prescribes, and for you, the one who is separated from Valina, you have to take the medicines of the Gnani Purush. You see what the Gnani says. Que é bom a Eulina seguir a prescrição médica e tomar o remédio, mas o ser real, a alma pura que está na Eulina, essa medicina que a médica receitou não chega na alma, porque a alma não precisa de remédio. O remédio que ela tem, aí sim, ela pratica os ensinamentos que estão aqui, que foi dado pelo Gnani. Yeah, if the problem is physical, if it has something to do with the heart, the kidneys, the lungs, etc., then the medicine is... Se alguma coisa física tem a ver com o seu coração, com o seu pulmão, com algum órgão... But if the problem is mental and psychologic, where Yolina is depressed or is confused, and worried, etc., the mental problems are best solved by this understanding that we have in Akram Vignan, that by keeping it separate. Eles melhoram muito quando você tem um entendimento disso que é passado para a gente na ciência do acrônimo. Yes, if the problems of the mind are such that you are seriously depressed and have suicidal thoughts, etc., then, of course, you have to take... Uma depressão profunda e tem pensamentos suicídios. Serious depression, then only the medicines of the mind are needed. Otherwise, the best medicine of mind is... Otherwise, the best medicine of mind is these nine columns. They are so beautiful and pratikraman. This... De outra forma, você tem essas nove colunas, que é uma medicina que dá resultado, e é muito, uma medicina muito bonita. Most of the problems are... there because you believe I am Valina and I am the lady, everybody should listen to me, including my daughter-in-law and my son. I said, those are the... Yeah, there is no medicine for the ego that has gone very high on a horse. You can take all the best medicines in the world, but the ego will keep on going higher and higher only, you see. Yes, for high blood pressure or diabetes or stomach pains, you have to take the medicines. Yeah. But for these kind of feelings that we have been discussing today in the satsang today, of negative feelings towards others and anger inside and feelings of frustration, there is no medicine. And for worries, there is no medicine. The biggest problem is the ego, and if you move away from the ego... And now you have been graced, you have been removed from the ego of Valina. Ego of Valina is dying, you are the Rhinocele. Yeah. The best medicine for you, my dear Evelina,
is satsang with Eunice and with other ladies like you are. Yeah. And in this satsang, you will slowly start seeing Valina's mistakes and never see mistakes and faults of anyone else in your family. You will start saying, where am I wrong? Instead of saying, oh, it is because of him or her, I'm not happy. And do not try to improve anyone else in the family. Just improve Valina and your work will be done. Yeah. Through this pratikraman and through reading the Charan Vidhi and through reading the words of Gnani Purush Dada Shri in the books, you will have so much bliss growing inside you that you will not need. That you will not need any unnecessary medicines. Many times the side effects of the medicines. Sometimes because you keep going to the doctor gets tired of you and just writes a prescription. And next thing you know, here, take this medicine and go away from here. The doctor is tired of seeing you, you see. And so you have to be your own doctor, and the Rainesile, the Amapura, is your best doctor, you see. Try to be in satsang in groups like this, and slowly you will be amazed at how good you feel, you see. You are a healthy woman, Valina. Never say, I am sick. You have got a, you can think, you can move, you can talk, you can eat everything. So you are perfect. That's not. By saying that I'm not feeling good, you are already feeling bad. You're already making yourself. You are not the one who is not feeling good. It is Valina that is not feeling good, you see. Keep her separate from you. You are feeling fine. You are the blissful one. It is Valina that sometimes. Because you see, the medicines only for the mind only work if there is serious disease. It doesn't work otherwise. It only makes a person a zombie, you see. And if you want to be sincere to the doctor, you can say, okay, I will try taking it one at a time, and I'll try it for 6 to 8 weeks, and if it doesn't make me feel better, I'm going to throw it back to you. I'm not going to take it. You see, this is a reasonable approach. You see, if you want to be sincere to your doctor, then you can say, listen, I will try it, but if I don't feel good, I'm not going to take the medicine.
Então, se você quer ser sincero com seus médicos, você pode falar, olha, eu vou experimentar isso, mas em 6 semanas eu não me senti bem, eu vou jogar esse remédio fora. Yeah, so satsang is the best medicine, my dear. You know, you are so graced, you have received the gnana of Dada Shri amongst... Satsang is the best medicine for you, my dear. Yeah. And you feel to be blessed because you passed and received the grace that gnana left for us. You know, millions of human beings are suffering because they do not have the light that you and I have. We have the light of who we are now. Humanos sofrem, mas eles não têm, mas eles têm razão de sofrer, porque eles não têm a luz que você e ele, Shuddha, que você e ele, que receberam, já receberam essa luz. You see, you have found a diamond that is priceless. Do not exchange it with anything else in this world, you say. E você já recebeu diamante que não tem preço. E não troque ele por qualquer outra coisa nesse mundo. You see, and do not invite any pain. You do not be worried about the rest of the family. Just be concerned about what is going on in Valina only. That is all. E não convide mais nada para perturbar você. E também não queira que as pessoas da sua família, alguém da sua família, seus arquivos, sigam você ou aprendam com você. Do not be concerned or what? Preocupe em desenvolver-se internamente. Cuida deste arquivo. Do not be worried about Marcia or the grandchildren. They have brought their own merit karma and pleasure and pain. Não se preocupa com a Márcia ou com seus netos, porque eles têm o próprio os karmas, os méritos e os positivos, os karmas positivos e os negativos deles. Eles não têm que passar por eles. Não pode, não se preocupar. No human being can change the pleasure or the pain of another human being. This is nenhum ser humano pode tirar a dor ou dar prazer para outro ser humano. One can only get the raw light from inside to see it as it is and stop complicating it. Você tem só que ter a luz interna para olhar o karma deles e entender que isto é como tem que ser e é deles. You see, at the end of the day, everybody has his dinner and then he or she goes to bed and sleeping soundly, and Valina is up in the night worrying about them, you see. Então, muitas vezes as pessoas, a família já teve, já jantou, já todos se recolheram para suas camas, e aí Valina está lá ainda preocupada com alguma coisa ou tendo alguma perturbação ou algum aborrecimento, porque ela ainda não saiu da mesa de jantar ou da reunião ou da sala. Yes, if Valina's tooth was hurt. Yeah, so this is just the effect, you see. And so the more you are in satsang, the more you will be helped, my dear. And I expect you to see... É só o conceito da causa. A causa já não está aqui. A causa está na vida passada. Mas você ameniza esse efeito quando você faz as preces, quando você fica em satsang, quando você cria a intenção de sair desse estado. It will be nice to have you in satsang every week, Valina. You are a good friend. É muito bom, Valina, ter você no satsang. Yes. And you are a very caring lady. You care, and so you are a good satsang. Pessoa que é muito amável, muito cuidadosa. And you can not only help yourself, but you can help a lot of people. Você não só pode ajudar você mesmo, como você pode ajudar muitas pessoas. Yeah, see, you can see how you can see the change and this beautiful energy within Eunice since you have known her for so long. You know, you need to kind of move. Pode ver e sentir a bonita energia que também está na Eunice.
Okay, my dear, but you know, let us, we are losing. So now we are just going to do a very brief samayik vidhi, which is essentially very easy. Is there anybody else who has any question, or we can leave it for next time? Whatever you want us to do, I don't want to run. I think we can leave for the next week, we should, because okay, yes, right, yeah, no, we're already going. So you don't have to be with me in Samayik, simply all you have to say, oh Dada Bhagwan, let me see. But we can do the Vidhi. Okay, let us do the Vidhi, okay. But you know, I will, yeah, then as soon as the Samayik Vidhi is done, then I will close this transmission, okay? Yeah, but it's okay. It's okay. Okay. I tell you what, I'll stop it after 15 minutes. You can continue, and 15 minutes later I'll come and stop it, so that everybody else who is listening, who is in satsang, they know that you are doing samayik for 15 minutes, and they will also do samayik for 15 minutes, okay? Because the people on Ustream will also be doing the samayik. So let us do the samayik vidhi today. All right? Okay. Dear Dada Bhagwan, dear Simandar Swami Prabhu, Lord God, dear Absolute Soul within me, grant me the infinite energy to see all instances in life so far where I have continued negative feelings about someone. Me ajude a ver sentimentos negativos. Where I have ongoing negative feelings, and I, through my words, I am. Quando eu tenho esses sentimentos negativos através das minhas palavras, I'm being scornful to that person, and I'm rejecting him or her. Eu estou me sentindo desconfortável com essa pessoa, estou emitindo energias a respeito dela. In today's samayik, let me see all those people and let me ask for forgiveness from their amapura. Ora, hoje nesse samayik, me deixe ver essas pessoas, me deixe pedir perdão para essas pessoas. Let me be the pure soul first and then ask for the forgiveness from their pure souls. Então, deixe-me ser agora alma pura e eu vou pedir perdão para a alma pura dessas pessoas. And while the samayik is going on, I will continuously repeat this fourth column, that I do not ever want to do this again. Enquanto esse samayik continua, eu vou repetir as palavras dessa quarta coluna. For this, my Lord, grant me infinite energy. E para que eu consiga atingir esse estado, meu Deus, me dê a energia infinita. I surrender this mind, speech and body. Eu entrego essa mente, palavras e corpo. All illusions associated with my name, toda ilusão associada ao meu nome, charge karma and discharge karma, carga de karmas e descarga de karmas. I am surrendering them all unto your divine feet, O Dada Bhagwan within me. Estou entregando todos esses karmas nos teus pés divinos, Dada Bhagwan. Shuddhatma chu asoma pura. Please.
keep repeating. Jai Sachidanam, Jai Sachidanam. So start seeing now. Start seeing and do a beautiful samayika, okay? Jai Sachidanam. Então, continue dizendo que esse é um samayika muito bonito. Jai Sachidanam. Eu não sei São Paulo, né? Mas eu fui pior.